to disfigurate shape and shape our body with our breath. Then casaco, Tira, casaco, oi, casaco, Tira, casaco, oi, casaco, oi, casaco, Tira, casaco. Para ter que ver. Olha o casaco, tira o casaco. Olha o casaco. Tira o casaco. Casaco, tira casaco, olha casaco, tira casaco, olha casaco, tira. Casaco, tira casaco, põe casaco, tira casaco,
Tira casaco. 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 Tira casaco. Thank you.